Vamos conhecer um pouco mais sobre o Campo Mourão, mais um participante da Terceira Divisão do Paranaense de 2023. Viajando até a região noroeste do estado, chegamos à terra do Sport Club Campo Mourão, equipe fundada em 1989. Nesse campeonato, a equipe mandará os jogos no estádio Ulisses França, em Peabiru. Até a próxima, pessoal! E não se esqueçam, terceiro Naná, TV FPF no YouTube ou pelo aplicativo FPF Play.